Fala aí galera, tudo bem com vocês? Maurício Moura aqui para mais um vídeo e hoje nós estamos aqui no GTA V para caçar o assustador e tenebroso Homem de Ferro das Trevas. Nós já estamos aqui com o Homem de Ferro normal, o Homem de Ferro Elemental da Terra e nós vamos ir atrás dos outros Homens de Ferro Elemental. Volta aqui tio, eu preciso de um carro grande e gigante. Tipo o seu, ou tipo esse daqui. Tia, por favor, nos empreste o seu carro, porque eu e os meus amigos precisamos dele pra ir atrás aí dos outros Homens de Ferro Elementais pra gente caçar o Homem de Ferro Elemental das Trevas. Então agora nós vamos ir diretamente até os outros dois Homens de Ferro Elementais. E se você aí já tá curtindo, clica no botão de gostei aí agora mesmo. Se inscreve aqui no canal do Maurício Moura, clica no sininho e ativa todas as notificações. Faça isso pra me ajudar aí a bater 2 milhões de inscritos. Então por favor, se inscreve, deixa o like, comenta muito e vamos que vamos rapidamente. Nós acabamos de estacionar o carro ali e já estamos chegando até os Homens de Ferro Elementais. Ô pessoal, nós estamos chegando, hein? E aí, tudo bem com vocês dois? Tudo bem contigo, Homem de Ferro Elemental de Gelo? Tudo bem contigo, Homem de Ferro Elemental de Fogo? Tá tudo certo? Então vamos logo de uma vez que nós já estamos reunidos e vamos sair acelerado aqui, todo mundo me seguindo, que nós precisamos ir até o Justice Cláudio para pegar um armamento pesado, porque pelo que eles me falaram, o Homem de Ferro Elemental das Trevas é muito tenebroso. É, ele é tenebroso mesmo, né pessoal? Eita, eles falaram que sim, galera. Então isso vai ser uma incrível caçada. E vejam só todos os Homens de Ferros reunidos aqui. Vai ser da hora demais. Nós tivemos que pegar um outro carro pra caber todo mundo. Dois Homens de Ferro foram na caçamba. O Homem de Ferro de Gelo aqui do meu lado. O Homem de Ferro normal ali do outro lado. E o de Fogo e o da Terra lá atrás. Eles estão conversando, trocando ideia pra ver qual vai ser a melhor forma da gente nocautear aí o Homem de Ferro das Trevas e levar ele pra trás das grades pra conseguir fazer ele ficar do bem e virar nosso mais novo amigo. Isso seria legal demais. E se você aí quer que isso aconteça, é só clicar no botão de gostei aí e comentar "tô torcendo, Maurício". É o seguinte, vocês quatro fiquem aqui fora que o Justice Cláudio não tá aberto hoje. Hoje é feriado aqui no GTA V, então ele vai me alcançar um armamento aqui por essa porta. Eu só tenho que mandar uma mensagem pra ele avisando que eu já cheguei. E pronto, agora todos nós já estamos muito bem armados com armas, com tranquilizante, que vão fazer a gente nocautear o Homem de Ferro Elemental das Trevas. Agora subam no carro que nós temos que ir rapidamente diretamente para a localização dele. E eles me passaram que ele tá no topo do Monte Tillad. Então como vai demorar pra gente chegar lá e tudo mais, nós vamos ter que sair agora já, ó. Agora são exatamente 15 horas e 24 minutos. Tá no horário certinho pra gente chegar lá a tempo, por volta de umas 21 horas da noite. Esse GPS só pode estar me trollando. Uma hora ele diz pra eu ir pra um lado, outra hora ele diz pra eu ir pro outro. Bom, mas já conseguimos aqui, vamos ver se esse carro tem nitro. E tem nitro mesmo, se segurem que lá vamos nós. Eita, quase derrubei os dois Homens de Ferro. Vocês aí se cuidem, hein? Se segurem muito firme. Galera, nós já estamos aqui na subida do Monte Tillad e eu quero saber a sua opinião. Nós vamos conseguir nocautear aí o Homem de Ferro Elemental das Trevas, sim ou não? Comente aí que eu quero estar sabendo. Aproveita, já se inscreve aqui no canal, clica no sininho, ativa todas as notificações, porque só assim você não perde nenhum videozinho e me ajuda a bater aí os meus 2 milhões de inscritos, que é a minha meta. Então me ajude aí agora mesmo e vamos subindo. Nós já estamos chegando e os Homens de Ferro Elementais falaram que estão pressentindo aí o Homem de Ferro Elemental das Trevas. Eu já tô ficando com medo porque ele parece ser muito forte e poderoso. Ele explodiu alguma coisa ali. Olha só isso, galera, ele tá ali, ó. Ele é gigantesco, muito tenebroso.
Tomara que esse carro aqui seja blindado. Derrubei dois dos homens de ferro sem querer. Olha só, quase acertou no carro. Deixa eu descer rápido. Caramba, galera. Já vou meter o pé aqui pro lado. Uou, quase que ele me acertou. E vejam só isso daqui. Ele é muito tenebroso, muito feioso. Olha só, ele é metade caveira, metade homem de ferro, Hulk Booster. Ele mesmo se explodiu, só que como ele é homem de ferro, ele não explode. Eita, tá pegando fogo aqui. Quase que ele me acertou. Me ajudem, homem de ferro, vocês têm que me ajudar. Cadê ele? Nossa, ele errou por muito pouco. Olha só como esse bichano é feio, galera. Ele tem uma cara de caveira. Nossa, que tenebroso. Toma essa daqui. Uou, atiraram aqui nele. Eu acho que eu nocauteei ele. Será que eu consegui? Ih, galera, será que ele era tão fraquinho assim? Já foi nocauteado esse homem de ferro? Vocês estão bem? Os outros homens de ferro elemental, eles brilham. Vamos tirar ele daqui. Galera, olha só isso daqui. Esse aqui é o homem de ferro elemental das trevas. E os outros homens de ferro elementais já conseguiram nocautear ele. Deu tudo certo. Agora é só a gente pegar, colocar ele na caçamba do carro e levar ele pra cadeia pra ele ficar do bem. Olha só que cara feia que esse monstro tinha. Essa caçada aqui foi um sucesso. Foi muito fácil, simples e rápida. Se você aí curtiu, clica no botão de gostei e clica num desses vídeos que tá aparecendo aí na tela. E muito obrigado, Homem de Ferros Elementais.